Chocolates, e hoje a gente veio para mais um vídeo. E no vídeo de hoje a gente irá aprender a fazer charutinho de Kit Kat. Essa é uma ideia bem legal aí para vocês ganhar bastante dinheiro. E se você está gostando desse conteúdo, não se esqueça de se inscrever no canal, ative o sininho de notificação para não perder nenhuma receita. Compartilha com as amigas também, compartilha com todo mundo. Então bora lá para a receita? Então vamos lá começar o nosso brigadeiro. Você vai colocar uma lata de leite condensado, uma colher de sopa de margarina, 3 colheres de chocolate em pó, esse que eu usei ele é 32%, Vamos colocar também uma colher de sopa de glucose de milho. Essa glucose, ela serve para não açucarar o nosso brigadeiro e ficar numa textura cremosa. Assim também como o leite em pó, que vai uma colher de sopa. Também acrescentei 100 ml de creme de leite. Ele também serve para dar cremosidade ao nosso brigadeiro. Aí ele já tá no ponto de fervura, ele começou a levantar a fervura. Depois desse tempo de fervura, ficou cerca de 5 minutos, que nem aí onde tá mostrando, já tem 5 minutos que eu tô mexendo. É ao ponto que ele fica, ele já tá, já dá pra você ver todinho o fundo da panela já. E a cremosidade dele, ó, ele fica lisinho, sem nenhuma pelota. Esse é o ponto do nosso brigadeiro perfeito. Daí você vai colocar num prato para ele esfriar e um papel filme também. Agora a gente vai pro nosso brigadeiro de leite ninho. Você vai colocar uma lata de leite condensado, uma colher de sopa de margarina, uma colher de sopa de glucose, 3 colheres de leite em pó. E 100 ml de creme de leite. Daí você vai mexendo em fogo baixo. Aí ele já começou a aparecer o fundo da panela. E você vai colocar depois num prato para esfriar, tampando com papel filme. Então vamos lá pro nosso vídeo. Vocês vão pegar o Kit Kat, vai abrir eles assim, ó, quebrar eles todos assim, ó. Daí, para enrolar os brigadeiros, tem gente que passa margarina, eu já não gosto, eu gosto de umedecer a minha mão na água. Ó, a mão úmida. Daí você vai pegar o brigadeiro, vai enrolar ele assim e vai abrir ele. Vai pegar o Kit Kat e vai envolver o brigadeiro no Kit Kat. Envolveu o brigadeiro no Kit Kat, daí você vai passar no granulado. E aqui eu tô com 3 tipos de granulado. E a gente vai mudando. A gente chega aqui, fazer um outro aqui pra vocês verem. Ó, vai abrir assim. Vai colocar o Kit Kat. E vai envolver. Nele assim todinho. Aí
Você vem aqui no granulado e vai passar. Passando no granulado aqui, quer dizer, isso daqui não é o granulado, isso daqui é o chocobol. Passando ele todinho. Ele vai ficar desse jeito aqui, ó. Pegar aqui, ó, o saquinho pra gente colocar eles. Vai colocar aqui dentro do saquinho. Você vai pegar uma fita de cetim para amarrar aqui o saquinho. Porque na hora de vender os nossos produtos, uma das coisas que conta muito também é a nossa embalagem. Quanto mais bonitinho você deixar eles, mais vai valorizar o seu produto. Você vai vir, faz um lacinho. Olha como que fica bonitinho. Fazer um aqui, ó, de pertinho pra vocês verem. Pega sua massa de brigadeiro. Ó, gente, falar uma coisa pra vocês. Eu falei da água, sempre quando eu faço brigadeiro, eu deixo minha mão úmida, mas dessa vez não deu muito certo, não. Então é melhor passar a margarina mesmo na mão. Daí, ó, você vem envolvendo o seu Kit Kat todinho. Faltou? Coloca mais um pouquinho. Daí enrola. E passa aqui no granulado. Passou bem aqui nas bolinhas. Você vai pegar o saquinho. Colocar ele dentro do saquinho. Vai pegar a fitinha. Deixar bem, ajeitar ele bem bonitinho. Aí você vem e faz um lacinho. Cortando essa fitinha muito grande. Diminuir o tamanho. Aí, olha como fica bem bonitinho. Receita econômica, legal, diferente, que vai chamar bastante a atenção dos seus clientes. Chegamos ao final de mais um vídeo. Tá aqui os nossos charutos de Kit Kat. Olha como eles ficaram lindinhos. Essa é uma ótima opção para você sair vendendo. O custo dele sai menos de um real. Que nem no caso eu paguei no Kit Kat R$2. E o nosso brigadeiro, que ainda sobrou bastante ainda. No caso, acho que ele deve ter saído aí na faixa de uns 70 centavos, mais ou menos, cada um sai. E queria agradecer vocês que ficaram comigo aqui até o final. Não se esqueça de se inscrever no canal, que isso é muito importante para ajudar a fazer o canal crescer, se vocês estão gostando, né, e quer que eu continue. E ative o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos. Tchau!
Até o próximo vídeo!